Vai, primeiro, hein? Vai dar dois passos. Um, dois. Meu Deus do céu! O que, que é isso? Fala galera do vosso canal, eu sou o Rossini, eu sou o Juninho. E hoje galera, estamos trazendo mais um desafio de futebol aqui no vosso canal. Então se você já gostou dessa ideia, deixa nos comentários aí, deixa muito like, demorou? E antes de começar o vídeo, se inscreve no canal. Por quê? Porque a gente está postando dois vídeos por dia. Dois vídeos por dia. E pra você assistir esse de hoje até o final, porque é muito importante você assistir esse vídeo. Você vai aprender a bater falso. Então velho, você não pode sair desse vídeo. Então já se inscreve pra você assistir ele até o final e receber todos os próximos vídeos. Dois vídeos por dia, que é mais a última coisa, é o Instagram, galera. Segue eu e o Juninho lá no Instagram, João Rossini 7, Juninho Manela com dois L's, beleza? Pra você acompanhar a nossa vida fora aqui do canal e as novidades que a gente vai trazer aqui, beleza? E galera, pra ajudar a gente nesse vídeo, temos o nosso goleiro Arthur. Cadê o goleiro Arthur? Que hoje vai ter trabalho, hein? Nossa, vai, dá uma cambalhota de goleiro, vai, pulando. Como? Você pula e dá uma cambalhota. É, tá pra frente. Dá uma ponte e dá uma cambalhota, frente, vai. Rola. Dá uma ponte. Aí. Isso eu queria, ele tá aprendendo. Ele faz tudo, mano. Boa. Boa. Galera, Arthur, hoje vai ter trabalho, Arthur. Você vai ter trabalho. Vai ser difícil você pegar alguma falta. Ó, recentemente você tá pegando muito no gol. Acho que é por causa da luva 9 e tal. Já jogava bem, mas depois da luva, então... Sabe por que você tá mais ferrado? Porque não vai ser só eu, Juninho, que vai bater falta com você hoje. A gente trouxe um especialista em, falta. Em faltas. Meu né? Deus do céu. Profissional. A gente já trouxe um vídeo aqui com ele. É o Léo Maringá. Cadê o Léo Maringá? Vem pra cá. Olá, e aí, Léo, beleza? Bom? Bom, Léo, tranquilo. Léo Maringá, mas hoje tá com a camisa do Londrina. Explica aí, já jogou no Londrina também, né? Falou Londrina, lá. Londrina, passagem legal. 2014-2015. Era 9, não, né? Não, não, era 8. Eu lembro, eu vi jogar, fui no estádio do café. Volante clássico, velho. Dois toques na bola, não perde a bola. Vai voltar a jogar no Londrina ou não? Vamos fazer uma campanha voltada. Vamos fazer? Vamos fazer. Ó, galera, vamos fazer uma campanha agora. Você que é aí, ó, mora em Londrina, ou não é de Londrina, ou não mora aí, ó, acompanha o vosso canal, gosta muito do vosso canal. Vamos deixar muito comentário, hashtag VoltaLéo. E aonde mais a gente comenta hashtag VoltaLéo? Alguma rede social do Londrina, porque a galera vai fazer tem isso. Tem lá, né, do Leque Oficial, tem um monte de... Página no Face? Página no Face. Página do Leque Oficial. No Instagram. Ó, galera, as em páginas... o vosso canal isso. Pedindo. A página do Facebook do Londrina e o Instagram do Londrina tá aqui na descrição. Então, corre, galera, corre lá e já comenta hashtag VoltaLéoMaringá pra gente dar uma ajuda aí, vamos ver, velho. Se a gente... Se voltar, o que você vai fazer? A galera vai... Se eu voltar, a primeira camisa a gente faz uma... Sorteio? Faz um sorteio. Sorteio pra galera do nosso canal. Aí, ó. Muito fera. Então, se você quer concorrer, já vai lá. Hashtag volta Léo Maringá, tá aparecendo aqui na tela também. E, Léo, o que você vai fazer hoje aqui? Vai ajudar a gente a bater falta? Você falou? Vamos fazer umas faltinhas aí. Você é especialista, né? Eu gosto bastante. Então, eu quero que você ensine eu e o Rossini. E, é óbvio, a galera que tá em casa assistindo, porque tem muita criança que vai querer aprender. Pegar nessa batida. É. Beleza? Vamos lá. Então, vai lá. Bora. Vamos lá, galera. Agora desafio. Ô Léo, como que você pega na bola? Porque tem vários tipos, não tem? Tem a colocada, tem aquela batida da folha seca lá, de peito de pé. Qual que é o seu estilo? Se for do lado direito, né, pra eu bater ela fechando, eu coloco o bico da bola na diagonal, onde eu vou bater. Diagonal da bola, da minha batida. Pé de apoio bem próximo, chegar o mais próximo possível. Tentar bater por cima da barreira, se for do lado de cá. De colocada? Colocada. Colocada. Do lado de lá, só inverto o bico da bola e tento pegar o mais no meio dela possível pra poder fazer variação? A variação? É. Bate seca assim? Seca nela. Seca. Quando forte. É daquele lado lá? Daquele lado. Por quê? Porque lá eu consigo pegar ela mais inteira no pé aqui, cheia. Uhum. E aí eu faço com que ela dá uma variadinha. O bico fica onde? Pra frente? Coloco o bico em diagonal. Vou bater. Cadê o bico? Aqui. Ah, pra frente. Tem cara que fala o bico tem que ficar pra cá. É, eu aprendi com um treinador, com o bico assim que ela cai. Cai? Ela cai.
Que espera. Boto aqui. Vou ajudar com três passos. Três passos. Não precisa chutar aí, só vamos ver o preparativo, mano. Aqui, e aí tento chegar o mais próximo possível aqui pra... Pé de apoio, chega mais então próximo. Então você dá três passos pra trás. E aí pra chegar na bola... Pra chegar só dou dois. Só dá dois. Nossa. Ele dá um pulo na bola. Que ferro, por quê? Por que só dois na hora de ir? Cara, eu não sei. Isso aí é porque o pé de apoio chega, daí perde. Ele encosta na bola. Isso aí é mania desde moleque. Você só bate assim? Só bate assim. Nossa. Dá duas passadas longas. E do outro lado, só inverto, boto o bico ao contrário, vou reto pra bola. O bico tá pra lá? Tá lá. O bico tá pra esquerda, então. Na diagonal pra esquerda. Aí pega um pouco mais de distância, vou reto pra bola. De peito. Peito de pé pra lá. Dá uma mexida. Então tá bom, galera, vai ser melhor ainda porque então vocês vão aprender a batida de colocada e aquela de peito de pé. Vamos começar primeiro com a colocada desse lado aqui, né, Léo? Você bate e vamos juntar tudo, o Léo vai bater, daí eu e o Rossini também vai chutar igual ele pra ver se a gente aprendeu alguma coisa, né? Agora a nossa galerinha aqui, ó, vai lá na barreira. A barreira mais alta do Brasil, a barreira da Branca de Neve. 1,50 né? No máximo. Bico da bola pra frente, diagonal. Vai, primeiro, hein? Vai dar dois passos. Um, dois, três. Nossa! Que é isso? Como que pega, velho? Não dá. Galera, loucura, vocês estão aprendendo como é que bate falta, né? Meu Deus, cara, pode bater mais. Uma, né? Só essa já valeu, né? Pô, você viu o gol que ele fez? Não tira o meio. Vou lá de novo. Vai, ô. Dois gols já. Arthur, meu Deus, galera, vocês estão aprendendo, né? Que top, olha lá, gente. Coloca o bico da bola pra na diagonal. Mas é porque também a passada não tira da sua de amiga, ele é mais alto. Meu Deus! Mas se fosse no gol de campo profissional, o gol grandão, não chega, né? Isso aí foi uma boa defesa. Vamos ver se eu aprendi alguma coisa. Vou tentar fazer igualzinho ele vai me ajudar agora, depois você, tá? Beleza. Pica aqui? Isso. Aqui, pra cá? Isso. Ó, galera, na diagonal, tá aqui, ó, o bico. Isso aí. Vai, a barreira aí, ó. Eu dou três passos, é o tamanho da minha perna. Aí. Aqui? Aí dá dois pra chegar. É que minha perna é maior, né? É. Vamos ver se dá certo. Não, mas pra mim eu fiquei confortável na passada, dando duas. É. Show, agora vai, ó. Acho que agora vai. Tá, agora vai, galera, ó. Menos curva. Não, mas foi bom. Acertar o gol. Vamos lá, galera. Você acha que eu e o Rossini vai conseguir aprender? Deixa aí nos comentários agora. Você quer vir aqui, ó, aprender também? Tem que deixar muito like, ajudar. Aí, ó, hashtag volta Léo Maringá aí. Sim, achei melhor. Prático, tem que treinar mais, né? Vai, Rossini. Eu sou canhoto, mas eu vou bater desse jeito do lado desse mesmo lado aqui. Batendo desse lado, eu vou colocar o bico da bola aqui, né? Dá uma diagonal assim. A diagonal pra onde eu vou bater, sim, né? É, isso aí. É. Então o bico tá certo. Vou contar. Vai até aqui. Dois. Três passos. Quero ver. Vou dar dois pra bola. Mas você não alcança, velho. Você é mesmo na perna. Eu sinto. A passada. A passada foi certa. A só... Então, mas por isso você não chutou a outra por causa da passada. Tá difícil. É que eu tô fazendo ao contrário. Você vê, ele mostra certinho, você fala, nossa, agora eu vou chutar igual. Mas na prática é outra coisa, né? Não é assim. Tô fora da barreira. O alemãozinho ali, ó. Puxou na cabeça do alemãozinho. Melhorou.
Melhorou. Acho que um pouquinho de treino. Essa passada é boa, você não fica perdidão na hora de chegar na bola, não. Estamos aprendendo, ô Léo. O que você acha que eu devo fazer ali, ó? Pra agora tentar fazer o gol. A passada tá certa. Tentar só passar em cima do segundo homem aqui, ó. Entre o goleiro, o japonesinho e o menininho com a 13 ali, ó. Passando por cima deles ali. Vamos lá. Vamos ver se eu faço agora, hein, galera. Isso aí. Pô, deu a vida, goleiro. Deu a vida. Você viu? Mas é. Olha lá, olha lá, ralou, olha lá, olha lá. Se ralou todo. Foi no cantinho. Olha uma conchinha mesmo nela. Aí, ó. Ah, agora sim! Oi, amiguinho, meu Deus, obrigado, meu Deus! Olá, foi bonito, foi bonito. Bonito, eu não sei. Se botasse no goleiro, vamos pegar. Não pegava? Não pegava. Então tá bom, velho. Tô aprendendo, galera. Eu quero treinar todo dia pra ver isso. Eu quero essa bola. Por que não tá subindo? Não tá. Aqui, ó. Botou o bico. Deu o passo, né? Tenta pegar. Você bate aonde na bola? Tenta pegar nela assim, ó. Na orelha. Assim, ó. Pra ela fazer a curva ali, ó. Em cima do menininho loirinho ali, ó. Tá. Ele fez de esquerda, galera. Posso cruzar. Entendi. Vai, Rocinha. Primeira. Quero ver. Aí, ó. Ô, galera, eu juro por tudo. É a melhor foto que o Rocinha cobrou. Obrigado, desde obrigado, que né? Eu gravo com ele, não é? Não, você pode falar também que você é meu. Foi fera. Ô, melhor foto que você bateu. Eu tô aprendendo, eu juro que eu tô aprendendo. Eu não. Bom, vocês bom, sabem. Se você acha que foi a melhor foto do Rocinho, deixa aí nos comentários. Eu gravo com ele já faz tempo. É a melhor foto que ele bateu. Pô, eu juro pra você. Foi a melhor. Então agora vamos fazer o quê? Lá do outro lado, Léo. O Léo vai ensinar outra batida. É mais difícil aquela? Mais difícil. Vamos ver se a gente consegue, né? Aqui... Fomos meio, eu você fiz um gol. Como é que bate? Eu entendi como é que bate. Eu agora é só gol. Treinar pra você pegar certinho onde tá, tem que pegar então na bola. Lá, mano, muito fera. Lá, muito fera mesmo. Agora, desse lado, em vez de botar o bico aqui pra eu bater por cima, se eu quiser pegar forte, eu boto o bico assim. Ao contrário? Ao contrário. Eu boto ele aqui. Mas isso aí, uma coisa importante, isso aí é pra quem é destro. Porque se é pra quem é destro. Se fosse canhoto, seria perto lá. É. Entendi. Isso é uma mania minha, não quer dizer que tá certo ou errado, mas sempre, pra mim, sempre deu certo. E né? Só pra lembrar, você faz isso com o bico por quê? Que você é? Pra que a bola caia. Cai. Sempre ela cai. Aquela, passou da barreira. Passa por cima da barreira, ela já cai. Mais vai, distância? Mais distância e aí tenta acertar o meio da bola. De pé, para que ela possa dar uma variada. Vai, aí, preparado aí? Cuidado da barreira. Lembrando que ele não vai poder bater tão forte, né, galera? Tem as crianças lá na barreira. Tá. Mas vai, vamos ver como que é, Léo. Oi. Nossa, mas faz... Vai. Mesmo, ó, você chutando mais fraco por causa que tem a criança ali na barreira e tal, prejudica, né? Não prejudica um pouco? Batido mais forte, forte ela fazia o gol. Mas caiu. Você viu que, galera, faz o efeito, você viu daqui de trás? Ela fez assim, ela saiu. E ela vai toda assim, mano. Se ele bate um pouquinho mais fechado pra cá, ela entra no ângulo. Mas agora não chega, agora não chega. Por causa que ele bateu mais fraco. Sim, sim. Pega! Olha, velho. Não, muito, não. Fez muita curva. Curti demais. A bola vai assim, ó. O importante, às vezes, não é botar tanta força, mas acertar no meio da bola. No meio dela. Quando você bate o seu pé de apoio, ele encosta bem próximo. Bem próximo da bola e você leva o pé lá na frente. Bem próximo. Solto todo o peso do corpo no outro pé. Acertar o meio da bola mesmo. Ter qualidade de acertar a bola pra ela poder dar uma variada. Nem no meio. Pegou embaixo, ela sobe. Embaixo ela sobe. Em cima ela vai por baixo, mas conseguir pegar nela cheia no meio da bola, ela dá uma variada. Vai. Vamos ver. Barreira, molecada. Barreira. Muito alto, muito alto. Hã? Peguei muito embaixo na bola. Peguei muito embaixo. Pegar mais em cima, então. Ela vai variando. Ela vai variar. Vai, então. Acerta, não precisa nem tanta força. Acerta bem no meio, ó. Tá. Agora tem baixaço. Eu senti. Tentei chutar em cima, mas não consegui. Tá, primeira passagem aí, ó. Quase que eu acerto um chute. Vai. Vai. Quero ver. Pegou, foi igual eu, né, Léo? Pegou tenta, muito. Tenta dar uma. Como se estivesse cruzando. Faz uma conchinha no pé aí.
Boa! Boa! Tá melhorando? Eu juro que eu não sei. Eu não tô conseguindo entender como que o Léo conseguiu fazer o Rossini. Você que tá assistindo o vídeo e é fã do vosso canal, você sabe, ele chutava... Ô Léo, juro, é que você nunca assistiu o vídeo nosso, né? Hoje, quando você chegar na sua casa e ver lá, acompanhar tal, pra saber até dos seus vídeos, vê os vídeos que a gente gravava dele chutando faltar tudo, ô, totalmente diferente. Bom, galera, terminamos aqui hoje o nosso treinamento. Eu juro que eu melhorei 100%. Você melhorou mais do que 100%. Ó, Léo, obrigado. Bate demais na demais, galera. Demais, de pelo amor de Deus, né, bate demais na bola, já sabe, né? Vamos ajudar aí, ó. Comentar um monte na página do Londrina e no Instagram do Londrina. Hashtag Volta Léo Maringá. Volta Léo Maringá. Segue todo mundo aqui, craque, no Instagram. Craque. Você também tem Instagram. Também tem Instagram, né? Qualquer. Léo Drogovic 8. Isso aí, também vai estar aparecendo aqui 8. Na tela. Segue lá, galera. E tamo junto, hein? Se vocês baterem a meta de quantos likes, Rossini? Fala, mãe. Bate a meta aí de 50 mil likes, galera. E comenta no Instagram do Londrina lá. Que a gente vai fazer outro vídeo aqui, ó, ensinando pra vocês mais alguma coisa, ok? Pera aí, rapidinho, o que você achou do goleiro? Bom. Bom, então deu a vida ali. Então dá a cambalhota aí. Dá a cambalhota pra acabar. Cambalhota? É, mortal de costa goleiro, vai. Nem existe. Vai, mortal de costa goleiro. Pra acabar, galera. Se inscreve no canal, falou e cambalhota. Tchau.